Em salve! Academia Hobbits Brasil. Ensinando básico avançado sem gastar nenhum centavo. Murilo Lavoz, e no vídeo de hoje, novo sistema de mira. Isso mesmo, você pediu, você reclamou, e eles vão mudar o sistema de mira. Não é, calma, que não é o sistema de mira para cura, para suporte, mas é um sistema de mira pro jogo normal. Já é um avanço aqui, já, né, galera? Já é um avanço. Então eu trouxe lá do test server, isso aqui tá para chegar no jogo já. E onde que você vai encontrar isso? Presta atenção, é aqui nessa aba avançado, ó, aqui, ó, avançado. Você vai vir aqui, ó, tem duas opções. Escolher alvo manual e use Advanced Aim Settings. Se você desmarcar, não aparece nada. Se você marcar, tá vendo? Aparece coisa aqui embaixo. Beleza, logo mais você chega no jogo. Se já não tiver chegado na hora que esse vídeo saiu, pode acontecer também. E também vai ter uma mudança para mira manual, para aquela que você aperta e ele escolhe um alvo para você, ou trava num alvo para você. E aí você libera aqui outras opções. Eu vou falar sobre cada uma delas. A gente vai testar todas, galera. Todas no vídeo de hoje. Tudo que tá aqui vai ser testado no vídeo de hoje. Eu vou te explicar muita coisa. Você vai ter uma ideia de como que tá funcionando cada uma dessas configurações. Show de bola? Não se esquece, mano. Se esquece de se inscrever no canal. Se inscreve no canal agora, assim, ó. Rápido. Porque eu vou passar muita coisa, muita configuração. Vou te ensinar tudo que tá aqui, ó. Tudo, tá? O Bruno, não tem inglês. Relaxa que eu vou traduzir pra você. E você vai consultando, você vai entendendo. Você vai pegar as manhas, tá? Você vai pegando as manhas aqui. Dá o like também, cara. Enche o nosso sabão de like e compartilha esse vídeo. Primeira que a gente vai testar. A mais simples de todas, ó. Consider the position of the target relative to the crosshair. Crosshair é a mira. Então, quando você vê isso daqui, ó. Crosshair é a mira. Target é alvo, esse target aqui, tá vendo? Target é alvo, essa palavra vai aparecer várias vezes. Então hoje você vai ter uma pequena aulinha de inglês aqui, porque eu não sei se esse negócio vai chegar em português. Eu sei que ele tá em inglês, mas se ele vai ser traduzido, não faço ideia. Se for, melhor de todos. Se não for, tem esse vídeo aqui pra gente. Show de bola. Então target, se fala target, não fala target não. Target é o alvo. O alvo, toda vez que aparecer é alvo. Crosshair, e ele fala aqui, ó. The closer the target to the crosshair, então, quanto mais perto, closer, quanto mais perto o alvo estiver da mira, maior, higher, its priority, maior é a prioridade. Só isso que a gente vai utilizar. E aí perceba que conforme você vai trocando a sua mira, ela vai trocando o alvo, mesmo que você tenha dois alvos, um bem do lado do outro, tá vendo? Todo mundo aqui tá amontoado. E aí você consegue mirar em todo mundo. Agora a gente vai para a segunda opção, que é consider the distance to the target. Então, alvo, e aí vai consider é considerar. Isso aqui vai aparecer várias vezes também. Consider é considerar a distância para o alvo. Ou seja, the closer, ó, de novo aqui, the closer. Quanto mais perto o alvo está do seu robô, is to your robot, higher the higher its priority. Aqui tá meio... Ah, tá mais ou menos, vai, beleza, beleza. Esses russos aqui eles são meio pá no inglês, mas aqui tá ok, vai, dá pra entender. Maior é a prioridade. Ou seja, a gente tem duas opções ativas. Você pode ativar todas ao mesmo tempo? Pode. Com a zona? Fica. Mas tá aqui, você pode customizar da forma que você achar melhor. Então, nessa daqui, quanto mais perto da minha mira e quanto mais perto do meu robô é a prioridade. Perceba. Olha essa daqui. Essa daqui é importante. Olha esse amontoado aqui. Ele vai dar prioridade pra quem tá perto da mira e pra quem tá mais perto do robô. A galera que tá lá no fundo do mapa não vai entrar na mira. Dá uma olhada. Olha como eu trouxe a mira pra esquerda e o alvo tá travado ainda nesse cara. O alvo não mudou pra esse, nem pra esse e nem pra esse. Entendeu como funciona essa configuração aqui? Esse aqui também está mais pertinho. E aí, conforme você vai arrastando a sua mira pro lado, a prioridade ainda fica naquele cara, porque tá seguindo aqueles dois critérios que você colocou, que é perto da mira e mais perto do seu alvo. Agora vamos desabilitar para você ver. Agora todo mundo ficou invisível, maravilha. E aí, volta ao normal. Botei a mira, ficou legal.
próxima configuração. Consider the position of the target in relation to covers. Considere a posição, position, do alvo relativo aos covers, às coberturas. The target's priority is higher, ou seja, a prioridade do alvo é maior, higher. If it can be hit by direct fire, ou seja, se pode ser atingido, hit, atingido por fogo direto. Ou seja, se você conseguir acertar aquele alvo diretamente, se não tiver nenhuma cobertura entre você e o alvo, ele vai dar prioridade. Por isso que eu já vou começar a me movimentar aqui, pra gente conseguir ilustrar esse exemplo. Você vai ver que tem uma hora que ilustra isso muito bem. Se tá todo mundo atrás de uma cobertura, a prioridade é igual. Agora, se tem alguém que nem esse cara, que tá fora da cobertura, ele vai começar a dar prioridade pra ele. Ó aqui. Olha como eu tô com a mira em cima desse cara. Tá em cima desse mano, mas ainda assim, como esse adversário tá fora de uma cobertura, ele tá visível, eu consigo dar um dano direto nele, ele tá dando muita prioridade pra ele. Muita prioridade. E aí pra esse aqui também, que ele também tá fora da cobertura. Mais uma vez aqui ilustrando, olha só. Eu tô atirando ainda na galera que tá fora do Coliseu. A galera que tá dentro do Coliseu nem troca a mira. Nem troca, continua ali. Pra você atirar isso é ótimo. Pra jogar uma nave humana isso é péssimo. Entendeu? E aí por isso que você tem que tomar cuidado com o que você vai colocar aí de configuração. Deixa eu voltar aqui rapidinho. O que você vai colocar de configuração? Porque pode ficar muito bom pra você atirar em alguém, mas pode ficar muito ruim pra você jogar na rima em alguém, porque a mira não vai acertar, então você tem que ir na mira manual. Fica com isso em mente. A quarta aqui, increase the priority of already attacked targets. Então vamos lá, aumente, increase a prioridade, priority, de alvos, targets, que eu já ataquei. Sabe quando você tá acertando alguém, do nada passa alguém na frente e ele, puff, troca a mira? Nesse caso, não vai trocar. E ele diz aqui, ó, increase the priority, aumenta a prioridade of the target based on the damage received. Ou seja, se você deu muito dano em um cara, aquele cara vai ser a sua prioridade. Isso aqui faz muita diferença. Cuidado que isso aqui é sutil, galera. Preste atenção. Damage received, você precisa aplicar dano. Se você atirar no escudo, não funciona, você não deu dano. E aí o efeito, ele dura, lasts for a while, por um tempo. E aí gradualmente vai descendo, decreases. Ou seja, você atirou um cara. Não é que pra sempre, até o final da partida, aquele cara vai ser seu alvo. Se você parar de dar dano naquele cara, esse efeito, ele vai morrer. E aí outro vai ser a sua prioridade. Tenho isso em mente porque agora, por exemplo, ó, tem várias pessoas com escudo aqui. Todo mundo tá com escudo. E aí eu vou atirar nesse cara. Eu tô atirando nele, não dei dano. Agora eu dei dano. E olha como ele vira prioridade. Olha como minha mira tá aqui nesse cara. Mano, a mira tá pra fora desse cara, mas a minha prioridade ainda é esse Dagon. Porque eu apliquei dano nele, mas não apliquei dano nesse cara. Aí chega uma hora que a mira, ela fica pra sempre também. Dependendo do ângulo que você coloca de distância entre um adversário e outro, aí ela abandona aquele alvo porque ela entende que, mano, você já tá mirando muito fora daquele outro cara. Acho que você tá querendo mirar nesse outro aqui. Mais uma vez, o exemplo aqui, a gente vai testar contra o Hulk também, que vai chegar daqui a pouco. E aí você vai ver que não adianta você aplicar dano no escudo, tem que ser na vida, tem que tirar a vida do adversário. Eu sei que depois você vai reclamar, nossa, não tá funcionando essa mira, tá uma porcaria. Não tá, é você que não tá entendendo o que essa mira faz. Vamos lá, vamos agora. Aqui eu travei a mira manual, mas agora vamos aqui pro Hulk. Atire nesse cara, beleza, aí você tem a mira. Agora, ó, tô atirando nele. E aí, como eu não apliquei dano, Murilo, como é que você viu que você aplicou dano ou não? Presta atenção aqui. Eu vou atirar nele. E quando você acerta a vida do adversário, ficam umas linhas vermelhas aqui, dizendo que você acertou. Presta atenção que não vai ter linha vermelha. Ó, nenhuma linha vermelha. Aí agora, ó, aqui, ó, tem uma linhazinha bem vermelha aqui, bem fraquinha, que ela vai aumentando e diminuindo. E aí eu dei dano nele, né?
Olha como a prioridade já ficou grande. Mesmo mirando nesse cara que tá aqui, a prioridade ainda tá nesse Hulk. Entendeu como funciona essa daqui? Eu pulei uma configuração ali, mas depois eu vou voltar nela, tá? E aí, galera, ó, aqui normal, todo mundo tem a mesma prioridade, porque eu não apliquei dano em ninguém, tá vendo? Eu consigo mirar em todo mundo, normal. Volta pra aquela primeira condição de, ah, quem tá perto do crosshair, né, da mira ali. Nessa gameplay aqui, eu vou testar a parte manual, todos os manuais, todas as miras manuais. Aqui, ó. Manual Target Selection Settings. É um manual, a seleção, configuração da seleção manual do alvo. Distância, você pode classificar o seu alvo manual, aquele que você aperta esse botão aqui, de duas formas, ou pela distância ou pela vida, durabilidade do seu adversário. A distância, from the nearest target, o mais perto, to the farthest ou furthest target, ou seja, nearest, o mais perto, para o mais distante de você. Aqui é o contrário, do mais distante para o mais perto. Então é o seguinte, nessa primeira configuração, quando eu apertar o botão da mira, que nem eu tô fazendo agora, ele vai dar prioridade para quem tá mais perto. Eu joguei pro lado e joguei para frente para poder resetar a mira. Agora ela tá na mira normal, automática. Agora vamos pra manual, ó. Tem um cara 923 metros aqui. E aí eu vou apertar a mira manual. Ele jogou pra esse cara de 700... Opa, calma, ainda não. Aqui eu tô na mira normal. Olha só aqui, ó. Bem nesse ponto, exatamente. Tem um cara que tá aqui a 680, 700 e pouco. Aqui, ó, 745. Eu vou apertar a mira manual agora. E aí ele vai jogar pra esse cara que tá aqui a 655. Que é o mais perto. Apertei de novo, ele jogou pro cara que tá depois, ou seja, do mais perto pro mais distante. Aí ele pega o primeiro perto, pega o segundo que tá perto, o terceiro que tá perto, o quarto que tá perto e por aí vai. Agora ele jogou pra aquele cara que tá lá longe, porque ele é o terceiro que tá mais perto do meu robô. Olha esse outro aqui, que tava invisível. Tem um cara que vai aparecer aqui, ó, na direita, visível. Esse aqui, ó. E tá a 580 metros. Quando eu apertei, aí ele deu prioridade pra esse cara que tá aqui mais pertinho. Você já conhece a loja da Academia WRB? Lá você encontra diversos produtos relacionados ao jogo e ao canal. Temos camisetas, cropped, regatas, canecas e até bonés. O link pra loja tá na descrição, então para de perder tempo e adquira já o seu uniforme da Academia WRB. E aí é dessa forma que funciona essa mira, do mais perto pro mais distante. E aí eu tento, vou colocar aqui um alta para considerar a minha mira manual também. Então aqui tá minha mira, quer dizer, automática, dá para considerar também os alvos que estão mais perto. E aí ele já dá de cara aqui novo mais perto. De cara. E aí quando você apertar, percebeu? Quando eu aperto, ó só, esse cara já é o mais perto. Porque eu coloquei aquela configuração aqui, ó. Coloquei a configuração, mostrar aqui pra vocês, porque foi bem rápido. Eu botei a configuração, ó, consider the distance to the target. E aí eu vou combar a distância da mira automática com a mira manual. Esse cara, ele é o mais perto. Quando eu apertar a mira manual, ele vai ser selecionado de cara. Era só, pronto, viu? Ele já foi o primeiro a ser considerado, porque ele é o que tá mais perto de mim. E aí, aqui, mesma coisa, a gente vai seguindo o baile aqui. E aí vai indo, vai trocando. Tranquilo. Removi aqui essa ferramentazinha. Essa mira de considerar a distância. E agora vamos para outra mira manual. Que é do mais longo, farthest, to the nearest, pro mais perto. Tô aqui, tô com a galera. Pronto. Esse cara, ele tava a 800 metros. E aí, quando eu aperto a mira manual, ele joga pra esse cara de 968 metros. Lá no finalzão. Bem lá no final. Jogou pra outro cara de 950. Jogou pra outro aqui de 950 também.
E aí, vai indo, galera. E você pode configurar da forma que você entender melhor. Bruno, qual que é o certo? O certo é você que vai decidir. Por isso que eles colocaram várias formas, vários jeitos, várias prioridades, porque cada um gosta de um jeito. Você gosta de estar atirando em alguém e a mira ficar naquele cara. Tem essa opção. Você gosta de, sei lá, você tá atirando em alguém, o cara se escondeu, ignora. Apareceu alguém, você acerta. E por aí vai. Essa outra opçãozinha aqui agora, ó. É a opção de health, durabilidade. From the target para o alvo, with the durability. With the durability to the target with the highest durability. Ou seja, para aquele que tem durabilidade, para aquele que tem a maior durabilidade. Faltou uma palavrinha aqui, eu acho que é a menor durabilidade para a maior durabilidade. Mas dá para entender aqui. Ou seja, vai pegar quem está morrendo, quem está com pouca vida, essa opção aqui. A outra é o contrário, é aquele que tem mais vida, ó, highest durability to the target with the lowest, ó, a palavrinha aqui, ó, lowest, a menor durabilidade. E aí, ó, vamos lá, ó, aqui, ó, já começou. A gente tá aqui, a gente já começa, ó, esse carinha que tá com pouquinha vida foi o selecionado da vez. Aí todo mundo aqui tá com a vida igual, ele dá prioridade igual. Aqui, por exemplo, o cara tá perdendo vida, ó, foi pro que tem menos. E é isso, galera. Ele vai trocando pra quem tem menos, quem tem mais. Próxima configuraçãozinha é pra quem tem mais durabilidade. Cadê? Troquei? Não troquei. Cadê? Trocar, ver se ele, se eu usei aqui a de mais durabilidade. Ou se eu nem testei essa daqui, porque já... Ah, o que eu fiz nessa daqui? Tirei aquela de mira... Testei várias coisas, né? Tirei a mira... do crosshair, que é da quem tá mais perto da mira, e foi trocando aqui pra ver quem tá com menos durabilidade. E aí agora, creio eu que eu troco exatamente pra quem tem mais durabilidade, pra quem tem menos durabilidade. E ele vai fazendo isso, tá pegando quem tem mais, pega sempre quem tá com vida cheia, tá sempre sendo a prioridade, e depois ele vai passando pra quem tá com pouca vida. Beleza, essas aqui são as configurações que a gente tem disponíveis. E aí aqui, gente, eu vou colocar um pouquinho de gameplay, mesmo, porque aqui eu tava só testando a mira, sabe? Então, eu coloquei aqui a primeira configuração, que é a mais perto da mira, e alvos já atacados. A mira manual é a do mais perto para mais distante. E vou testar aqui um pouquinho de gameplay. Vocês vão perceber, conforme eu vou alterando algumas configurações, alguns comportamentos mais bizarros. Do tipo, eu queria estar mirando nesse cara, eu não tô, exatamente, porque você ativou tal prioridade, ativou tal coisa, e aí você não tem mais aquilo que você gostaria, entendeu? Preste atenção, vá testando, galera, teste várias configurações, testa uma com a outra, alguma delas vai ser a melhor pra você, com alguma delas você vai se adaptar, eu tenho certeza absoluta. E se você quiser se adaptar mais... Eu sugiro muito que, se você estiver procurando um curso de inglês, quiser aprender inglês, a gente tem um link, tem um parceiro aqui do canal, que é a Popcorn English Online. Eu estudei com o professor, que é o professor da Popcorn English Online, é um curso online onde você vai aprender a aprender inglês com séries, com filmes, com jogos, com bíblia, com música, com academia. Cara, você vai aprender de diversas formas. É muito legal, muito didático. Tem uns joguinhos lá pra você ir jogando, pra você ir aprendendo. É bem interativo, você vai gostar muito. Vem aqui na descrição, você consegue utilizar o nosso cupom AcademiaWRB. E aí você vai lá, consegue assinar tanto o plano mensal quanto o plano anual. O desconto é no plano anual. Clica aqui no link, dá uma olhadinha. Tem lá um link sobre, utilize aqui o nosso cupom de desconto. Aí você vai conseguir. Cara, se você... Sabe de alguém que tá querendo estudar, quer um preço mais acessível, não tem tanto tempo, quer estudar no seu próprio ritmo, no seu próprio tempo, quando consegue aí, seja no busão, no metrô, seja às vezes quando acorda, sei lá, cara, voltando da faculdade, indo pro trabalho, voltando do trabalho, não tem o que tem, mano, dá uma chance. Você ainda ganha 7 dias grátis, 7 dias grátis pra você testar sem compromisso. Você vai lá, clica no link, vai pro site, faz seu cadastro, começa a estudar 7 dias grátis. Gostou? Assina e põe o cupom AcademiaWRB. Você vai ajudar demais o canal
e você vai se ajudar muito, muito, porque inglês é fundamental hoje em dia no mercado de trabalho. Parece conversa batida, parece bobeira, mas não é, gente. Vocês estão vendo até que no joguinho aqui é necessário. Quem dirá na sua vida real, quando aparece lá alguma coisa em inglês para você, imagina, tem alguém que trabalha com você que sabe e você que não sabe. Aparece qualquer coisa em inglês lá para resolver, esse cara vai ganhar prioridade, esse cara vai ganhar notoriedade, esse cara vai ganhar destaque e você vai ficar largado às traças. Por isso dá essa moral aí para você mesmo. Não é nem pra gente, é pra você mesmo, no seu conteúdo, porque conhecimento nunca é demais, cara. Conhecimento, ó, nunca é demais, nunca é demais. E aí, enquanto eu discursava aqui, eu acho que vocês conseguiram prestar um pouco de atenção em alguns comportamentos que a gente foi tendo aí nas partidas, de que, poxa, eu queria estar tirando aquele cara na hora do Eiffel, né? Tem dois Eiffel ali, eu só consigo acertar um, eu queria estar acertando o outro. Aí você fala, pô, achei ruim, né? Mas, cara, você pode sempre utilizar a mira manual. Entendeu? Se você não estiver conseguindo mirar em alguém, cara, aperta a mira manual pra você poder mirar naquele adversário. E aí você vai conseguir o que você quer. Utiliza essa combinação de mira automática com a mira manual. E aí você vai obter sempre os melhores resultados. Bom, caso você esteja aí um pouquinho confuso, volta no vídeo, cara. Vai vendo devagarzinho, vai vendo opção por opção, que aí você vai conseguir extrair o melhor dessa nova funcionalidade que veio para resolver um grande problema que há tempos todo mundo reclama. Conta aí nos comentários se já chegou essa coisa, essa nova mira, e se você já conseguiu testar, se você gostou de alguma configuração, tá uma porcaria para você, se você gostaria de uma outra configuração, beleza? Bem, eu espero que tenham gostado. É isso, valeu, tamo junto!